O avião que passou em cima, ela falou, vai cair em cima de casa. E ele veio abaixando, abaixando, abaixando. E ela viu, ela falou, vai cair, vai cair. Aí quando viu, explodiu. Mas foi aqui só fogo. A chama subiu numa altura tão alta que ela que queimou tudo na parte lá, né? Olha lá. Foi demais. Foi uma cena de terror, ela falou. Horrível. Nem filme, muito real. Quando ela viu, assim, ela falou, é impossível o negócio. Pediu a Deus, só para Deus. Para ela ia cair em cima de casa.